Pessoal, não vamos esquecer de acionar o sino. Olá, combatentes do canal Arte da Guerra. No vídeo de hoje, nós vamos falar sobre a série recente da Netflix, né? Ponto de Virada, a Bomba e a Guerra Fria. Mas antes de iniciar, queria dizer para quem não nos conhece ainda que eu sou o comandante Robinson Farinaso, militar da Reserva da Marinha. E esse aqui é o canal Arte da Guerra, um veículo de análises militares, estratégicas e geopolíticas com enfoque profissional. Então, você que está chegando agora, se inscreva no canal, dê o seu like, compartilhe, comente, puder dar um super sticker ou super chat. Você estará nos ajudando, tá? E quem quiser contribuir com o Pix, está aqui na descrição. Dito isso, vamos à série. Essa série, Ponto de Virada, a Bomba e a Guerra Fria, ela estreou na Netflix não tem muito tempo e eu fiz uma resenha. A gente assiste a série toda, são 9 episódios aí, né? De todos os episódios, eu fiz uma resenha com muitos pontos interessantes. Bom, começa o seguinte, né? O quesito bomba é um pretexto da série para falar, na verdade, da Rússia e falar mal. A série toda passa o tempo todo, 9 episódios, falando mal da Rússia. É um libelo anti-Rússia. Essa aqui é a verdade. O resumo que eu posso dar para vocês é esse aí. Por quê? Porque se fosse fazer uma série alusiva mesmo à Guerra Fria, você teria que falar do Vietnã e da Coreia. Eles não falam nada. O Vietnã é a maior tragédia da história dos Estados Unidos do século XX. Eles não são praticamente uma linha sobre o Vietnã. Então falta uma crítica aos Estados Unidos. Aí a gente vai vendo o pessoal que eles entrevistam, né? Vou falando com base assim na ordem dos tópicos que eu coloquei. A Olga Rudenko, do Kiev Independente, né? Que de independente não tem nada, uma coisa assim que, na verdade, para exaltar a Ucrânia. A Kaya Kallas, que é uma anti-russa, assim, tem uma russofobia tremenda, ela é a primeira-ministra da Estônia, é um país minúsculo que tem uma paura muito grande da Rússia por causa do período estalinista, ela passa o tempo todo demonizando a Rússia, aquela coisa toda. Aí tem um ponto lá que eles falam que o KGB vigiava e coletava dados, né, da população soviética. Sim, mas e o programa Echelon dos Estados Unidos? A espionagem com a presidente Dilma aqui no Brasil e os dados que o Facebook e o Meta coletam. Quer dizer, é muito complicado, né? Fala de um lado, não, o pessoal faz isso. Aí você, o que você faz? Tem que colocar isso aí também. Porque senão não dá, senão a audiência perde a régua, né? A régua moral de um programa desse. E é um programa que ninguém escuta o outro lado. Ninguém. Quando eles vão escutar algum russo, por exemplo, é alguém para falar mal. Ou do Putin, ou do comunismo, essa coisa toda aqui. E esse negócio, esse discurso anticomunista, pessoal, está começando a cansar. Por quê? Porque a gente vê aí muitas produções, né? Inclusive aqui no Brasil, do pessoal falar, porque no comunismo era isso, era aquilo. Tudo bem. Mas a gente não pode viver na base do antigamente era pior e não melhorar hoje. E não se, por exemplo, nessa série, eles não falam em nenhum momento do estado de bem-estar social que havia na União Soviética. Você tinha educação de qualidade, né? Boas escolas, uma série de assistência social, assistência médica, né? Que nos anos de Yeltsin, tudo isso acabou. Outro colunista é o David Remnick, do New Yorker, né? É um jornal bastante woke aí dos Estados Unidos, e o Remnick é aquele que é o padrão dos americanos. Eles pegam um cara com aquela formação ali na área de humanas, né? Aí enche ele de prêmio, diz: Ah, meu amigo, você é bonito, você é lindo, você é cheiroso, você anda sob as águas, teu cheque nunca volta, blá, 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 blá. Aí vão endeusando o cara, no fundo é um medíocre, né, que pintaram de dourado. Essa aqui é a verdade. O outro cara que eles entrevistam é o Robert Gates, ex-diretor da CIA, né, e ex-secretário da Defesa dos Estados Unidos. E o Gates desce a lenha na Rússia, no Putin, essa coisa toda. Eles nunca falam das palhaçadas deles, né? Iraque, Afeganistão, Vietnã, etc. Aí chegamos no Gorbachev, que eles endeusam o Gorbachev, isso, aquilo. Se você perguntar para o russo médio, quem viveu os anos Gorbachev, eles vão dizer para você que era um pateta. Ninguém gosta, eu não vi até agora ninguém na Rússia que gosta do Gorbachev. Eu não sei quem trabalhava para ele, né? E é um caso, tem um sujeito que ele dá o depoimento, eu vou falar para vocês. Outro cara que eles colocam depoimento é o general Vernon Walters, né? Bastante conhecido aqui dos brasileiros, porque teve muito envolvido no golpe militar de 1964. Ele era adido aqui no Brasil, amigo pessoal do presidente Castelo Branco. Depois ele chegou a ser vice-diretor da CIA e foi também diretor da CIA, da CIA por algum tempo.
Bom, a gente tem que olhar o seguinte. Por exemplo, o endeusamento do Gorbachev. O Gorbachev, ele era um líder fraco. Ele era desorientado. Era um deslumbrado com o Ocidente e é uma pessoa altamente sugestionável. Enfim, era a pessoa que eles queriam ali para arrebentar com a União Soviética, acabar com ela e depois impor aquelas medidas neoliberais que trouxeram miséria completa à Rússia, né? Miséria essa que só foi aí, quem acabou com ela foi o Putin. Essa é que é a verdade. Então, para provar para o Gorbachev e para o mundo todo que ele era lindo, cheiroso, maravilhoso, eles deram o prêmio Nobel para o Gorbachev em 1990. Não sei porquê, é a primeira vez que alguém ganhou um prêmio para acabar com o seu próprio país. E eles entrevistam um cara que é o Pavel Palashenko, né? Ele é um russo, ele foi tradutor do Gorbachev, hoje ele trabalha para a ONG aí, né? Do site do Gorbachev, essa coisa toda. Lógico que o Palashenko não vai falar mal do Gorbachev, deve ser o único russo, né? Que fala bem dele. Outra pessoa que eles entrevistam é Condoleezza Rice, né? Ex-chefe do Departamento de Estado nos anos Bush. Não preciso nem dizer quem é a Condoleezza, né? Só vocês olharem aí o que foi feito nos anos George W. Bush, né? E aí, vocês têm um negócio interessante. Outro cara que eles falam bem também é o Yeltsin, né? A verdade sobre o Yeltsin é o seguinte. O Yeltsin, ele teve utilidade porque chegou num ponto que a imagem do Gorbachev já estava tão desgastada que ele não servia para mais nada. Então alguém falou, a gente precisa roubar um substituto. Aí colocaram o Yeltsin. Só que o que acontece é o seguinte. O Yeltsin, ou por temor, ou por remorso, o que é que seja, no final da vida dele, quando ele viu que ele ia morrer, ele fez a única coisa que prestou em toda a existência dele, que é indicar o Putin para diversos cargos. Depois o Putin, né, o resto da história, a gente conhece aí. O acordo foi que o Putin não mexeria com a família do Yeltsin, até agora parece que ele não fez nada disso. A filha do Yeltsin, ela tinha uma predileção pelo Putin, ela indicou ele aí. E o Sobchak também, tem uma série de pessoas aí. Mas o acho que uma parte da elite russa viu que era necessário um cara como Putin, né? Talvez até para impedir a volta dos comunistas. Essa aqui é uma das hipóteses, né? Outra pessoa que eles entrevistam também é a Fiona Hill, que ela foi conselheira presidencial nos anos Trump. Ela é britânica, mas foi conselheira presidencial, né? Aquela coisa toda aí, aquele cabedal de anti-russofobia, etc. Mas uma das mais interessantes é a Anne Applebaum. Eu tenho diversos livros dela aqui na minha biblioteca, né? Aquele livro Fome Vermelha, tem vários livros aí. E a Anne Applebaum talvez seja a russófoba mais atuante do mundo hoje em dia, uma das mais atuantes no Ocidente. Ela é casada com o Radoslav Sikorski, um polonês que já foi ministro da Defesa, e hoje acho que é ministro das Relações Exteriores aí na Polônia. Ele foi ministro da Defesa dos poloneses. Ele é um antirrussa, assim, tremendo. A família toda, né? É engraçado, nesse ponto a gente chega. E é engraçado o seguinte, né? Porque, por exemplo, se você fala de Guerra Fria, você tem que falar de Vietnã. E quando você fala de Vietnã, você tem que citar Napalm. Você tem que citar Agente Laranja, as vítimas do Agente Laranja, né? Acho que, assim, uma das únicas concessões que a série faz é quando eles citam as vítimas americanas dos testes da bomba atômica no Novo México, que umas garotas, uma escola de dança do Novo México, que estavam próximas ali, acabaram morrendo de câncer. Isso é ponto pra série, tá? Uma coisa que eles não citam também é o seguinte. Provavelmente a bomba... Porque quando a bomba atômica foi lançada em Hiroshima e Nagasaki, em agosto de 1945, o Japão já estava de joelhos, né? Só que o russo, os soviéticos, eles fizeram uma das maiores blitzkriegs da história. Foi na Manchúria. Eles tomaram a Manchúria em questão de dias, né? E essa bomba pode ter sido um recado para os russos também. Uma coisa que eu acho interessante, outro período da... É pré-Guerra Fria, né? Mas teria que ser citado, já que eles falam tanto em fome na Ucrânia, essa coisa é a fome na Índia, né? Mais de 3 milhões de indianos morreram aí nos anos 1940 sob a gestão Winston Churchill. Quase não se fala disso. Agora, um negócio que me comoveu muito nessa série foi o depoimento Robert Mirapol. Por quê? Vocês talvez nunca tenham ouvido falar dele. O Robert Mirapol, ele nasceu com o sobrenome Rosenberg. Ele era filho do Julius e Ethel Rosenberg, um casal de judeus americanos que foram executados na cadeira elétrica. Os meninos Mirapol, eles ficaram órfãos, né? Os pais foram eletrocutados.
mas ele foi adotado pelo Abel Meeropol, que deu sobrenome para eles, e é autor de Strange Fruits, uma música americana aí que fala sobre os linchamentos de negros no sul dos Estados Unidos. A música ela virou aí um hino anti-racismo nos Estados Unidos. Os depoimentos do Meeropol, ele é comovente pelo que essas crianças sofreram, né? Foi permitido que eles visitassem os pais na penitenciária antes da execução na cadeira elétrica, e quando os pais morreram, ninguém queria saber dessas crianças. E o casal, o Abel e a esposa dele adotaram. O Abel foi membro atuante muito tempo do Partido Comunista nos Estados Unidos. O Partido Comunista existe nos Estados Unidos, tá, gente? E aí, a gente falando do casal Rosenberg, né? Eles falam aí da atuação do senador Joseph McCarthy, né, e do Roy Cohn, que era um auxiliar da promotoria na época, que depois se tornou mentor do Donald Trump. Então a gente vê que essa coisa toda nos Estados Unidos da direita raivosa, ela é bastante antiga, tá? Começa lá nos anos 1940. Eles mostram também uma coisa que eu acho muito legal, é a atuação do 5 de Cambridge ali, o Kim Philby, essa turma toda. E o Philby, para quem não sabe, era um agente britânico, ele foi cooptado pela União Soviética, ele quase chegou a chefe do MI6, depois ele precisou fugir para a Rússia. E é interessante, qualquer hora eu vou falar sobre o 5 de Cambridge, mas é interessante vocês estudarem esse caso, foi um dos maiores golpes de espionagem da história da Guerra Fria. Um ponto para a série também, que eles mostram que a CIA era uma agência de estabilização, mostra o golpe no Irã, o golpe na Costa Rica, né? E tem outros também, se vocês, além desses daí. O do Irã foi bastante sangrento, da Costa Rica também. Se vocês estudarem o golpe dele com o Arbenz e o Mossadegh, vocês vão ver que foi mais ou menos na mesma época que derrubaram o Getúlio aqui no Brasil, o Perón na Argentina e por aí vai. Eles falam também da Baía dos Porcos, né? E uma das outras entrevistas lá é a Rose Gottemolier, que foi vice-presidente da OTAN, né? Então, se imagina o que ela vai falar da Rússia. Agora, uma coisa a gente tem que lembrar, pessoal. A Rússia talvez seja o país do mundo que mais sabe, mais conhece os efeitos do neoliberalismo. Por quê? Porque nos anos Yeltsin houve aquela privatização selvagem na Rússia que gerou os oligarcas e os mega bilionários, né? E o povo ficou na miséria mesmo, era uma miséria completa, teve muito suicídio, um negócio assim pavoroso aqueles anos aí. Então a Rússia sabe muito bem, isso que querem fazer na Argentina agora, que o Milei quer fazer, lá fizeram na Rússia nos anos 90 com resultados catastróficos, se faz no Brasil assim a conta gotas, e as pessoas talvez não percebam isso. Só que tudo isso, todo esse sofrimento do povo russo nos anos 1990, ele teve um preço. Uma hora chegou a conta chama-se Vladimir Putin. Essa aqui é a realidade. O Putin é uma reação a esses anos todos aí. O pessoal não podia achar que isso ia ficar impune, né? O Putin, quando ele toma o poder, tá, em 2000 aí, ele tenta se aproximar do Ocidente, mas ele é rechaçado. Ele é rechaçado, essa é que é a verdade. Em 2013, ele adverte que a guerra do Iraque, a invasão do Iraque era um erro, né, mas a Rússia não tinha como fazer nada na época. Mas, paralelamente, tem uma coisa engraçada, é uma armadilha do destino, porque a invasão do Iraque, ela elevou muito os preços do petróleo. Isso permitiu com que o Putin melhorasse o padrão de vida da sociedade russa, ele criou uma classe média, se é que é verdade, ele contribui para isso. E aqui na Venezuela, o Hugo Chávez, com as receitas do petróleo, ele fez muita coisa em termos de catapultar uma certa liderança da Venezuela no sul global. Outro mérito do Putin também, que a gente não pode negar, a série fala, mete o pau, mas é uma verdade, ele acabou com ele controlou os oligarcas da Rússia. O caso mais famoso é o do Mikhail Khodorkovsky, né, o dono da Yukos. Ele tinha uma fortuna de 15 bilhões de dólares obtidas com as privatizações aí, né, aquelas privatizações nefastas. E ele não concordou com o Putin foi em cima dele, prendeu ele, meteu 10 anos de cana dele e tomou o dinheiro dele. Khodorkovsky hoje vive exilado aí na Europa e dá para entender, né, que ele é um opositor aí ferrenho do Putin. Ele também tem o caso do Buzinski, né,
e do Berezovsky. O Berezovsky teve uma morte misteriosa na Inglaterra. Esses caras eram donos de conglomerados de comunicação, inclusive a NTV russa, e o Putin tomou isso deles. Uma coisa que o Khodorkovsky fala que é o seguinte: o pessoal que entrava, porque o Estado russo acionou diversas vezes nas justiças oligarcas aí, né, por causa das privatizações. E o Khodorkovsky fala que 99%, 99,7% dos casos que vão a julgamento recebem condenação. É interessante, né? Bom, outro que eles entrevistam também é a Marsha Lippmann, da TV RAN. Essa TV ela faz oposição ao Putin. E é engraçado que você tem os movimentos de 2004 na Ucrânia, que foi uma revolução colorida, a Revolução Laranja, tá? E a Netflix ela não cita isso daí, quer dizer, ela não condena, como se ela coloca como se essas revoluções fossem espontâneas. Tenta você, indignado com alguma coisa, fazer uma revolução. Você não vai conseguir. Revolução é feita com dinheiro. Então, a Revolução Laranja, é a verdade, é que é uma orquestração da CIA americana, como também é a tentativa de derrubar o Putin na Rússia em 2011, foi uma revolução colorida. E a revolução colorida mais bem-sucedida e mais trágica da história, que é a Revolução Colorida do Maidan, em 2013, na Ucrânia. Outro que eles entrevistam é um jornalista russo, Simon Ostrovsky, né, que é aquele padrão, né, ele é jornalista russo, é o Quisling padrão. Recebe um monte de prêmios, blá, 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 blá. Ó, quando o cara começa a receber esse monte de prêmios, já começa a desconfiar. Porque estão querendo dizer que ele é lindo, bonito, cheiroso, maravilhoso e anda sob as águas, tá? E um caso interessantíssimo, que era o Bill Browder, investidor americano. Ele ganhou muito dinheiro na Rússia, onde os russos prenderam o sócio dele, que era o Sergei Magnitsky, e da noite para o dia o Bill Browder virou. Ele disse que a Rússia é o demônio, a encarnação do demônio. Ele dá várias entrevistas nessa série aí. Agora, um ponto interessante é o discurso do Putin em 2007 em Munique, porque o Putin faz muitas denúncias. Esse discurso é um alerta para o que viria depois. Talvez, se prestasse atenção naquilo que o Putin falou nesse discurso em 2007, não teria havido a tragédia ucraniana, sabe? Bom, vamos lá. Um outro cara que eles entrevistam também é o Kirill Budanov, o chefe do Serviço de Inteligência da Ucrânia. Engraçado que não entrevistaram nenhum chefe de Serviço de Inteligência da Rússia, né? Então, dá para ver, se você faz uma série onde você entrevista diretor do serviço de inteligência de um país aí, né? Tá na cara que essa série é a chapa branca, né? Então, assim, a conclusão que a gente chega, né? A série é maniqueísta, coloca que a Rússia é do mal e o Ocidente é do bem. Ela é panfletária, né? Que fala dos valores do Ocidente, essa coisa. E é russofóbica. Esse aqui é um fato. Ela se redime nos 15 últimos minutos do capítulo 9, do capítulo final. Quando Jack Matlock, que foi o último embaixador americano na União Soviética, ele fala dos erros americanos, da invasão do Iraque, do Afeganistão, principalmente a invasão do Iraque, foi um dos maiores crimes do século XX, né? Ele faz o meia-culpa. A série vale por esse cara. Se você quiser assistir, eu falo sempre o seguinte: particularmente, eu achei que eu aprendi alguma coisa com a série. Não. No meu caso, não. Acho uma série panfletária. Isso aqui é a verdade, né? Para falar coisas que eu tô cansado de ver na propaganda, isso não precisava fazer uma série. Mas é o depoimento do Matlock no último capítulo. Ele valeu a pena. De maneira que eu penso assim: eu não gostei da série, tá? Eu achei tendenciosa, achei que só mostra um lado da coisa aí, né? A União Soviética era muito mais do que aquilo que eles falaram. Como o Putin é um personagem muito mais complexo. A gente está querendo analisar o Putin como ocidental. Você tem que ver do lado russo das coisas. Então tá isso, eu vou deixar aí o link, tá? Do trailer da série da Netflix, Ponto de Virada: A Bomba Atômica e a Guerra Fria. Essas são as nossas impressões, assim, né? Eu não dei spoiler de nada, porque na verdade é a história. Eles contam a história de um ponto de vista. É isso que a série trata. As imagens são boas, etc. Mas é o que eu falei: uma produção maniqueísta, panfletária, etc. Então, gente, esse foi o nosso vídeo aí. Daqui a pouco tem a nossa live. Eu queria dizer para vocês que no dia 13 de abril, agora, um sábado,
às 14 horas, horário de Brasília, eu vou fazer um webinar, eu e o Albert Cabaé, vamos fazer um webinar, o link se encontra aqui na descrição, sobre como montar um canal de vídeo. Então a gente dá todos os bizus do canal Arte da Guerra. Não percam, porque você que já tem um canal, você que está querendo fazer um canal, você quer entender como é que, quais são os bastidores do algoritmo do YouTube, esse documentário, esse webinar é sensacional. O link para inscrição se encontra aqui na descrição. A gente volta daqui a pouco, sempre com responsabilidade, compromisso e fé no Brasil, pessoal. Até mais!